Costarão. Trezentas, já vou parar esse carro para o Chapolin. Quem quer? Aí, então, bota. Aí, e aí, velho, demais, menino. Bota em cima do escravo do pé. É o Márcio Alarcão, 50 quilos. O filho do Del Bruto Tafiar. Márcio Alarcão. Ele sobe esse burro é o Fico do Oeste, propriedade do condomínio do Sertão, que é a quarta de Campinas. Senador é o Otávio, e o Jota Zeta Pereira representa de muita gente. Aí a chave número 4, o Ulisses Pereira. Vamos bater um palmo. É o macho Aracão, 50 quilos, o filho do Del Bruto da CA, na África GM. Por favor, Matheus, é o Fiche do Oeste, propriedade do condomínio do Sertão, que é as quatro listas verdes. Treinador é o Otávio, o Jockey é o Jota Pereira, representa IDC. Jota Pereira, famoso. É o famosinho de São José. Família da torcida. O homem é famoso. E tem a torcida organizada. Vai chegar o Lice Verde. Ulisses Verde na pista da apresentação. Olha só, Ulisses Verde, se filho do Belo Mundo, Oceano, Arca de criação do Aracista Verde, de propriedade do Aras Brasil, Miguel do Remédio, treinamento Gauchinho, Ariel Lima, é o jockey para Ulisses Verde. Representando IRC, ele que foi campeão IRC, campeão Luiz Eduardo Magalhães, segundo colocado no Grande Prêmio Farmasa, a diferença mínima lá no Jockey Club de Sorocaba. E agora, vem para esse Grande Prêmio, é alto nível, esse é o Ulisses Verde. Ulisses Verde na pista da apresentação. Ainda Ulisses Verde sendo apresentado. É isso aí. Tirar a direção de Alima, Ariel, o jockey oficial do Aras Brasil. Ei, Ariel! Ariel que nos acompanhando. Onde a gente vai estar o Ariel? Porque. Aqui em 100, né? Hã? Aqui em 100? Não, lá. Passou o parão. Oi. Os caras pegam na porta. Seu João. Deixa arrumar. Ulisses Verde. É um monte de cavalo. Pode levar, Otávio. Querendo, pode levar.